Quando os pássaros se sentem à vontade, sabe que não vai ser importunado, as pessoas não vai fazer maldade, eles ficam assim, ó, tão tranquilos, ciscando, caçando, procurando as terrinhas que eles usam ali, que essa areiazinha que eles pegam ali vai para dentro da moela deles, aonde ajuda no processo do alimento daquilo que eles comem. Então, ó, é o bicho sentir a vontade, sabendo que a gente não vai fazer maldade com eles ali, ó. Que bacana, hein? Isso é que é a natureza, viver livre de qualquer tipo de perturbação ou risco que possa correr.